Era pra ter ido só os pescadores, mano. Thank you.
fizeram com Tavela, foi? Foi. Eu não tenho paciência de olhar por aqui, eu quero olhar por aqui. Aqui dá pra ver mais que ela tá arrumada. Tá tipo pesada? Ai, meu braço cansou. Já fizeram com o Tavela mesmo? Foi? Eu tô aqui desde 2 horas com ele. Ali, ah, tá bom. Aí não paga dinheiro pra outra, só não pode. Tá correndo, não. O paquete vai curtindo por fora de nós, até o paquete sair. Você se o teu paquete não vem ao ponto, você tá ali, meu mano, pra cá. É, mano, do encontro que não vem, da culamenta. Com essa mancha de vela aí, meu irmão. Vem até a larga do meio do mato. Na hora, é, já. Tá aí o paquete reentrando, olha, com a panela. O paquete reentrando, você não viu o ponto, meu mano, é melhor tudo aí pra regar. Não vem pra regar, tá, meu mano, é a mão, não, o paquete reentrando. Mas quando der regar, já. O paquete reentrando por fora, pai. Vem não largar o velho aí. Se esse vento aí aprocabou, ele pega pelo mato de as brancas. Olha o Jossumar. Ele tanto tempo enchei. Aí, ó. Não, mas eu sei. Não, rapaz, no canto, quando chega aqui no canto, o vento não é no canto. Mano, é o vento que é culão, não. Tá aí, meu mano. O vento é no meio do mato, aí o paquete. Ah, mas é porque ele bolina. Mas você joga aqui com ele. Vem, porra, que vem. A gente é enchei. Aí é lago, né? Esse é o vento é no meio do mar. Mas é da ponta da casa, não é lago não, mas é rivaria. Sua tá aqui, mano. Quem? Olha o Jossumar, quando for agora? Aí, ó, o Jossumar, a gente tá vendo tanto tempo aqui de cheio. Se ele aprocar a mão, ele pega pelo mato. Se ele aprocar esse paquete e mexer na corrida, era o Jossumar. O Jossumar garantido, mano. Jossumar! Mas eu sou assim, o velho melhor. Se tiver um cara melhor que eu, eu dou o burro. Sabe por que ele vem andando? Olha, garoto, tá tocando. O da próxima mão dele, ele pega lá pra mandar ele pro mato.
eu ia branco, mano. Ele é doido, é doido, é, mano.